As pastilhas voltaram a ser tendência na decoração. Elas garantem uma combinação elegante e contemporânea em qualquer ambiente. Pessoal, agora nós vamos fazer a instalação de pastilha na parede. O processo é semelhante ao de colocação de azulejo. Nós temos diversos tipos de pastilha. Trouxemos dois de amostra. O primeiro é uma pastilha telada. E o segundo é uma pastilha com papel. Na nossa demonstração, nós vamos usar a pastilha telada. O primeiro passo é fazer a paginação. Vamos tirar as medidas. 2,48 m. 1,16 m. Com o prumo de face, verifique se a parede está reta. Depois, com a régua de alumínio, cheque se ela está totalmente plana. Como a gente só vai revestir a parte de baixo dessa parede, precisamos marcar o ponto em que a colocação começa. Para não correr o risco de marcar errado, vamos usar a mangueira de nível. Após a marcação, vamos colocar um prego do lado de lá e do lado de cá para passar uma linha de nível e iniciarmos a nossa colocação. Agora vamos iniciar a preparação da argamassa. Para isso, vamos misturar a água com a argamassa especial para pastilhas. Antes do início da preparação, não esqueça de colocar as proteções. Iremos acrescentar a água aos poucos, até obter a mistura homogênea. A argamassa tem que ficar assim, com textura pastosa e consistência firme. Podemos iniciar o assentamento. Primeiramente, jogar a água com a brocha, para tirar toda a parte de resíduos. Use a desempenadeira para espalhar a argamassa na parede. Não esqueça de formar os cordões. Para assentar as pastilhas, comece pelo canto de cima. Coloque a tela bem rente ao fio. Com uma desempenadeira de madeira, faça pressão sobre as pastilhas até que a argamassa comece a sair pelos vãos da tela. Na junção das telas, coloque os passadores que têm o mesmo tamanho dos espaços entre as pastilhas. Assim, não vai dar para perceber as emendas. Continue até preencher toda a parede. Agora vamos iniciar a instalação das pastilhas do canto. Depois de medir os espaços que sobraram, cortamos as pastilhas com um estilete. Nos cantos deu duas fileiras de pastilha. E com desempenadeira de madeira, vamos fazer fixação da pastilha na argamassa. Para a aplicação do rejunte, vamos usar essa espátula de EVA. E a argamassa utilizada é a mesma que utilizamos para o assentamento. Para evitar desperdício e manter a obra sempre limpa, recomendamos que use a espátula de baixo para cima. Podemos ver que o rejunte vai entrando entre os vãos das pastilhas e a gente começa a não enxergar mais a diferença de uma tela para outra. Agora, com uma esponja, vamos tirar o excesso. Temos que umedecê-la e passar. Pronto! A aplicação das pastilhas está concluída.